Olá, sejam bem-vindos de volta ao Espaço Nulo e vamos hoje às principais novidades e notícias relacionadas ao universo Lego dessas últimas semanas. E não se esqueçam de já deixar encaixado o seu like aqui embaixo e vamos às novidades. Anunciado no mês passado, o set Lego Ideas 123 Sesame Street já está disponível na Lego Store nos Estados Unidos e em breve deve estar disponível aqui nas lojas brasileiras. O set acompanhará as principais personagens da série Vila Sésamo, além de algumas de suas localidades mais famosas. A construção será composta por 1.367 peças e está custando aproximadamente 119 dólares nos Estados Unidos. Em uma conversão direta, isso dá mais ou menos R$ 654. Então, já dá para ter pelo menos uma ideia de quanto o set custará aqui no Brasil, contando com impostos, o lucro que a loja precisa obter e afins. Inclusive, este set já tem uma página na Lego Store Brasil, apesar de ainda não estar disponível para compra. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você poder dar uma conferida. E você se lembra dos Caça-Fantasmas? Sou um fã deles? Então você já deve estar sabendo do novo filme da franquia Ghostbusters Afterlife, que em português seria algo como Caça-Fantasmas Pós-Vida. O filme está agendado para estrear apenas no ano que vem, mas o icônico carro dos filmes da década de 80, o Ecto One, já está disponível na Lego Store nos Estados Unidos. E em breve também deverá estar disponível aqui no Brasil. Mas já vale avisar que o visual do carro será baseado no próximo filme da franquia e será composto por 2.352 peças, o que a Lego promete ser a versão mais detalhada que ela já produziu, além de ter mais algumas funcionalidades. E vale a pena informar que o set está custando aproximadamente 200 dólares nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, ainda não temos um preço definido. Você se lembra do set comemorativo que a Lego fez do Ano Novo Chinês, que saiu no ano passado? No início de janeiro, vão chegar os novos sets tratando um pouco mais da riqueza cultural da China, incluindo um set duplo, que poderá ser montado de duas formas diferentes: um jardim de infância customizável e uma celebração do Ano Novo. Também vamos ter um set chamado A História de Nian, onde um casal de idosos convida crianças para ouvir a história da figura folclórica. E o set que eu mais gostei, o tradicional Festival de Lanternas, riquíssimo em detalhes com direito a pontes, flores, árvores, além de inúmeros minifigures. E apesar do lançamento dessa nova linha, ocorrer primeiro na China, não demorará muito para ela chegar para o resto do mundo, uma vez que ela já promete estar disponível na Lego Store uma semana após o lançamento na China, o que deve ocorrer mais ou menos na segunda ou terceira semana do mês de janeiro. E ainda falando de cultura chinesa, o tema Lego Monkey Kid, que ainda nem chegou ao Brasil, vai ganhar um set novo contando a história do herói do tema. Agora, saindo da Itália direto para sua casa, o Coliseu vai se transformar em um set Lego, com data de lançamento prevista para o dia 27 deste mês. O set será composto por 9.036 peças, conquistando o primeiro lugar no nosso ranking como o maior set de Lego em relação à quantidade de peças. E se você quiser saber quais são os maiores, vou deixar o card aqui em cima para você dar uma conferida. E a propósito, este set também será exclusivo das Lego Stores. E por fim, uma novidade para agradar muito os fãs de Harry Potter, pois foi anunciado hoje quatro novos sets do tema, bem diferentes do que já estamos acostumados a ver, uma vez que teremos livros feitos com peças que se transformarão nas salas de aula de Hogwarts. Até o momento, vamos ter as salas de aula de transfiguração, poções com o professor Snape, herbologia e feitiços. E qual desses sets você mais gostou? Qual você vai querer comprar? E por favor, não deixe de se inscrever no canal, clicar no sininho para não perder nenhum dos Legos que vão aparecer aqui. Segue a gente nas redes sociais, links vão estar aqui na descrição. Espero que todos tenham uma boa semana e até a próxima!